Cadê que tem o fuzil? Vem pra cá, vem pra cá. Fuzil, fuzil, porra! Sai, sai, sai. Cadê o fuzil? Fuzil, fuzil! Fuzil, fuzil! Primeiro vem com a esquerda. Tá ali à esquerda. Vem com a esquerda. Vou pegar. Navio, velho. Entrar navio, Marrom. Marrom, pega o navio, Juca. Peraí, deixa eu tomar aí, velho. Selva, selva. Qual foi, Juca? Tá do outro lado já, viu? Ó. Do outro lado já. Marrom, vou progredir navio aqui. Vai, vai lá. Juca, baixa aí, baixa aí, Juca. Juca. Bora, Juca! Quem tiver, cuidado com essa descendo aí. Vai descer.